Salve aí, pessoal, aqui é o Valdo, conhecido como DJ Aventureiro. Estou aqui no bem-vindo Memorial Aeroespacial Brasileiro, aqui em São José. Eu vou mostrar para vocês os aviões que já fez parte da nossa aviação aí, voando para cima e para baixo aí. Hoje está aqui essa linda exposição para vocês aqui. Já estão aposentados, mas são belos aviões da Embraer. Vou mostrar para vocês, beleza? Se inscreve no canal aí, beleza? Vou dar essa força para nós que não é inscrito ainda. Tem também foguetes. Vou mostrar para vocês também. E vou mostrar os aviões aqui, beleza? Vamos lá? Esse aqui é a MX-A1. Detalhe para vocês verem. Esse aqui é o Xingu. Pessoal, tá sem a fraca aqui, mas esse é o Tucano. É um belo avião, né? Usava muitos quadrilhos da fumaça. Esse aqui é o modelo mais antigo. Eu acho que até usa hoje esse modelo mais moderno, o Tucano Esquadrilha da Fumaça aqui no Brasil, né? Um avião muito bonito também. A hélice fica na frente. O Xingu, a hélice fica nas aves. Mais atrás.
esse CBA traço 123 Victor. O Victor foi um projeto de aviação turbo hélice. Esse aqui acho que é o avião Brasília. Bonito, hein? A hélice dele é o tamanho do avião. Nós estamos aqui no pátio da Embraer, tá pessoal? Esse lugar que pertence à Embraer. Já fiz um vídeo no aeroporto. Agora estou fazendo aqui dos aviões para vocês. Esse aqui deve ser do cano também. Esse aqui é mais antigo, né? Agora aqui é o Chavante. Esse aqui é o conhecido Chavante, Força Aérea Brasileira. Esse avião aqui tem história, hein, pessoal. Meu filho trabalhou um pouco na Embraer. Ele tinha a maquete desse avião aqui, ó. Chavante. Salvamento. Vamos ver aqui do lado mais detalhes dele.